Boa noite, queridos telespectadores. Boa noite, Aurélio Decker. Boa noite, Oana Altenhofen. Clima de férias, quase, né? Quase. Agora começa... Pezinho em Torres. Hã? Um pezinho em Torres já. Credo, eu estou com uma saudade. Nós temos um sítiozinho lá. Ui, estou louco para ir lá. Subindo uma figueira. Nós temos 10 figueiras na Oana, no fundo do matinho. E uma pista de skate também, né? Tem uma pista de skate. Tem 3 açudes também para... Tem que ver qual é o que não está o jacaré para ir tomar banho. Sim. Tem que primeiro dar uma olhada. E pescar, né? Lá. E pescar também, dá para pegar uns peixinhos. Lelo, quem que a gente está esperando hoje? Nós estamos esperando, procurando a procuradora do município, a doutora Fernanda Luft. Ela tem uma agenda muito excitada, evidente. Imagina o que tem de processo que a prefeitura move, o que tem de processo que precisa defender a prefeitura, questões de licitações, e imagina. Então, ela deve ser, com certeza, depois da prefeita e dos secretários mais atuantes, deve ser a pessoa mais ocupada e que tem mais obrigações. Uhum, né? Então, a agenda dela, ela me disse, vamos marcar, mas pode acontecer de última hora a prefeita chama, quero os secretários aqui, e aí tem que obedecer a chefe, tá bem? Então, mas em todo caso, o lugar dela já está reservado. O lugar dela está aqui, o microfone está aqui. Doutora, se a senhora estiver nos assistindo em casa, já tomando chimarrão, a senhora larga o chimarrão. Não, não larga, traz junto. Pode trazer. Nós temos bons 30 minutos aqui. Mas né? Ela vinha, ia vir aqui para falar do quê? Ela vai vir também? Ela participou. Ia vir ou barra vem? Vem, tomara que venha. Ela ia falar uma coisa importante, que eu não sei direito, as informações que ela traria, mas são importantes. Por quê? Houve uma reunião lá na RGE. A RGE é a história dos fios, tá? Vocês já sabem. Então, a doutora participou representando a prefeitura de Novo Hamburgo. Então, estava a doutora Fernanda Luft, que foi procuradora da Câmara de Vereadores também há alguns anos. E aí eu não conseguia arrancar nenhuma informação dela. Nós estamos há pelo menos 5 anos juntos no programa Ponte Contra Ponto. Ponto e Contraponto, na Rádio ABC, e eu dizia, a senhora me conta lá da Câmara, disse, ah, pois é o seguinte, temos várias maneiras de encarar, e ela dava um jeito de não me contar direito o que era. Estava na sua função, eu respeito profundamente, mas é minha amiga e tenho a maior admiração pelo talento, pela capacidade profissional dela. Então, ela viria falar, porque ela participou de uma longa reunião com a RGE, com o promotor público. Então, ela teria informações importantes para trazer. A RGE, como se sabe, deu aquele susto nas empresas, são 17, que usam os postes, né? Vamos de novo, a RGE tem 3 fios lá em cima, não incomoda nunca. Aqueles fiozinhos estão lá, desencapados, para fornecer energia para as casas. Ok, energia elétrica. Mas, embaixo, tem aquela esculhambação, que vocês olham assim, que é um horror, né? Parece uma favela do Rio de Janeiro, né? Então, aquilo vem, aqueles fios pendurados, alguns com barriga, outros caídos no chão, restos de conserto no chão e tal. Então, a RGE, depois de levar uma bronca sem tamanho, do programa Aurélio Deck Repórter, e Crônica no NH, e comentário na Rádio BC, Facebook também. Semanalmente. A Diana chega lá perto e diz, lá vem ela! Porque ela vem sempre com a máquina para filmar. E tal. Então, depois de um auê muito grande... Aí, inclusive a Câmara, né, fez uma audiência lá com a RGE para falar sobre poda, né? Eles não falaram sobre fio, porque vai que a empresa não goste, né? Pode, sim, mas pode não gostar, pois é. Sei lá, eu estou chutando aqui, são insinuações que eu estou fazendo com ironia. Não tinha que fazer coisa de poda. Poda é importante também, porque a RGE faz isso. Poda, deixa na calçada e as pessoas que se virem daí. Um dia, 2 dias, 3 dias, uma semana. Passa pela rua. Chama os carroceiros, que daí juntam, aí paga R$ 15. Aí joga em qualquer lugar. Joga, às vezes, no arroz direto. Tá. Então, a RGE, depois dessa bronqueira toda, nós fomos lá, entregamos fios. E agora, sexta, depois eu conto, num filmezinho que o Enio providenciou. A Suelen gravou. E aí nós vamos mostrar, então, a entrega de flor lá também. Mas a procuradora iria trazer como? Qual é o organograma? O que vai acontecer? Primeiro é o centro, a gente sabe. As empresas têm 10 dias para consertar os seus fios.
Por exemplo, a Vivo, que a gente tem visto por aí. A Vivo foi a primeira que a gente viu. A primeira. A Vivo está com uma equipe funcionando permanentemente todos os dias. O que, que ela faz? Ela vai lá, pega os fios dela. Esse fio, esse é nosso. Eles espicham. Esse aqui não é nosso, tira fora. Mas esse tira fora já vai ficar uma barriga. Então, vamos supor que fosse da empresa do Aurélio, que é um relaxado, sem tamanho. Então, o Aurélio está lá com o fio barrigudo, lá que não. Aí, eu, então, vou ter que ir lá também, pegar aquele fio que estava mal colocado e tal, e atrapalhando, a Vivo, vamos supor. Aí, mas eu não estou indo. Então, o que está acontecendo? A cidade, embora esses dias, já uma semana, a coisa não ficou melhor visual, em alguns casos ficou pior, porque houve uma mexida naquele emaranhado de fios. Então, a Vivo cuidando dos seus, mas no cuidar dos seus, espicho dela, os outros para baixo. Então, quanto tempo já faz? Já faz prazo? Uma semana que foi dado. Foi sexta-feira da outra semana. No total, são 10 dias, né? Que coisa, já vai chegar os 10 dias. Então, eu acho, primeiro... E o pessoal da Vivo ainda falou pra gente, a gente tá arrumando só o nosso, que não é nosso, nosso, que tá caído, que não é nosso. Eles não querem nem saber. E se cai no chão, eles não juntam. Eles não juntam. Sim. Ninguém junta o que é do outro. Bom, então vamos lá. Eu acho que, por isso que era importante que a doutora estivesse aqui. Esses 10 dias, não vai funcionar, nem pro centro. E aí, tem uma coisa chamada bairros. Bairros. Fazem parte da cidade. Nós recebemos, não, ainda, um monte de comunicação, inbox e também nas postagens que nós fazíamos. Para a gente ir em tal rua, bem na Bartolomeu de Gusmão, já mandaram 10 vezes isso. Eu digo, espera, quando eu tenho um tempo, eu vou lá com a Ana, porque ela entende mais de Canudos do que o secretário de obras lá de Canudos. Então, a Ana vai junto para dar uma olhada lá, explicar como é que funcionam as coisas lá na Bartolomeu de Gusmão. E aí, então, não é só isso. Eu tenho recebido, e a ONU é testemunha, e ela também, eles se referem à equipe de vocês, é ótimo, e é a nossa equipe. Então, eles dizem, Aurélio, traz o pessoal para Ivoti. Outros, Sapiranga não tá melhor que Novo Hamburgo, tem ruas que estão piores, Campo Bom, tem que fazer em Campo Bom. Lomba Grande. São Leopoldo também. São Leopoldo, vem para São Leopoldo, aqui é o caos. Então, o que está acontecendo? Por que, que ficou assim? Por que nós deixamos ficar assim? Porque a gente não está se importando, né? A história do sapo. É porque a gente sempre acha que não vai funcionar. Só que tem que fazer para a gente ver que funciona. Tem que fazer, né? Tem que tentar. Não adianta a gente ir lá para Ivoti, eles podem fazer também, né? Juntos. Sim, eles têm que berrar, eles têm que gritar, eles têm que ir lá na empresa. Claro, cuida um pouco, não vão começar a cortar fios, porque pode ter algum fio energizado, pode. Então... nós não aconselhamos e nem queremos que as pessoas agora peguem... Eu fico longe quando o Lelo corta os seus, na verdade, eu acho que ele vai levar um choque. Se eu começar a tremer lá, ele não encosta. E eu já estou pronta para ele não encostar em mim e pedir ajuda, então eu já fico longe. Nós fizemos nosso sistema de segurança. Não me abraça, pelo menos nessa hora que eu estou levando choque. Tá. Sem brinquedo. Aí, tem essas cidades da região que estão pedindo que a gente vá lá para mostrar o caos que significa isso. Mas por que isso aconteceu? Por que nós deixamos acontecer? É aquela história do sapo. Tu quer ferver um sapo? Bota o sapo numa panelinha com água morninha. E, aos pouquinhos, mas suavemente, vai aquecendo ela. Porque se tu jogar um sapo numa água fervendo, ele pula para fora na hora. Não vai acontecer nada com ele. Não vai morrer. Mas tu quer matar ele... Deixa ele lá, aos pouquinhos. Cada 2 dias, tu aumenta 1 grau. Ele vai ficando, porque quer que não goste de água morninha, água gostosa, o cara vai ficando. Ele vai ferver, porque a gente se acostuma. Então, tinha fio. Mas fio aí não está grande coisa. Aí ficou muito pior. Antes estava feio, mas não estava tão feio. Eu gostava do feio de antes. Sabe, são as operadoras, né? Eles trazem o telefone para nós, eles trazem a TV para nós. Nosso programa agora está indo num cabo desse feio, né? Nós não podemos falar muito também. O pessoal começa a cortar os... Ninguém mais vê a Ninguém gente. Ninguém vai ver o nosso programa. Ninguém é capaz de ver mais. Então, e aí foi indo. O pessoal foi deixando. E a coisa foi ficando feia. E agora está num ponto assim, agora não dá mais para arrumar. Dá para arrumar. Essas empresas são milionárias. Elas são possantes. A RG é uma potência.
Ah, claro, a Vivo. Meu Deus, a Oi. Ui! Não é e outra nem coisa, Oi, é Ui. Outra não, coisa, o centro está tão lindo. Vamos falar do centro, depois dos bairros, né? Como eles não vão mexer nos bairros agora. O centro está tão lindo. Ontem à noite estava cheio, cheio, cheio. Isso. E daí aqueles fios lá do meio da decoração. A gente não vê a decoração que quase. Coisa, a decoração que... aquelas pequenas, aquela bengalinha. Desapareceu no meio, desapareceu. Sim. Então eles poderiam pegar isso já, as ruas estão bonitas, as bancas estão bonitas, vamos arrumar os postes, vamos começar a dar uma mexida em Novo Hamburgo. Então, a Vivo começou, arrumou os dela, os outros ficaram piores. Então, a esperança é que a LGE, e eles ameaçaram, as empresas que não arrumarem os seus fios, que não cortarem e levarem embora, não pode deixar na calçada nem na rua, os fios que não têm mais uso, que não tem mais utilidade, que ao longo dos anos foram ficando. Esse problema vem de anos para cá, não é da semana passada. Não foi o Lelo. Ah, o Lelo é um chato, um xarope, um furungador. Agora pode ele ser inventou. Que seja, né? Sim. Pode ser que seja, mas, né? Ele enxergou os fios. Numas, pode ser. E sabe o que a gente está cuidando, Lelo, também? Aqueles lá na frente do Bradesco. Não na frente foram da Bradesco, dá vontade de chorar. Gente, ele passa lá... São quatro fica... canos que tem lá e eu fico possesso quando eu vou lá. Porque aqueles canos estão presos nos fios. Aquilo é uma matação. Ele fica assim, ó, olha aqui, Uaina, olha aqui. Eu fico brigando com ela, parece que ela tem culpa. Eu digo, olha aqui, ó, quando eu solto, dá barulho. Sim, e tá cada vez mais caído. Ontem eu passei lá, ainda continua, eu quero ver... Se eles vão consertar nesse prazo de 10 dias e quem eram os responsáveis por deixar aquilo verdade. Tão daquele jeito, tão caído, né? Que coisa. Aqui, o poste lá, vamos fazer de conta que o poste de luz é assim. O cano, estão assim, tem quatro aqui. Eles estão pendurados aqui, daí que tipo, eles batem no poste. Eles deveriam estar fixos no chão, na calçada. E aqui em cima uma coisa chamada um T, né, que é uma coisa simples, né, uma dobra, um joelho, melhor dizendo, um joelho... que leva, então, aquele fio até lá no... leva o cano preso ao poste. Não, deixaram lá assim. Então, está lá o poste e está ali encostado. Então, o vento começa a bater, aquele plém, plém. E são quatro canos. Aqui embaixo, eles romperam a calçada, arrebentou. A grama está levantando, está comendo solta. E são canos pesados. Estão ficando pesados, porque está chovendo para dentro. É uma porquice. Porquice. Eu quero ver qual é a empresa ali, se é a Claro, se é a Vivo, se é a NET, seja quem for. Esta empresa é uma empresa relaxada, que não se importa com o Novo Hamburgo, está se lixando para a nossa cidade e faz um trabalho, deixa uma matação, uma vergonha no centro da cidade. E faz agora 90 dias, acho que a primeira vez que nós filmamos foi lá, mais ou menos 90 dias, 3 meses. Eu não lembro, às vezes eu sonho com fios. De em tanto agosto, que a gente ficou nessa função. Em agosto era para o acordo que tinha do promotor da prefeitura da RGE. Até final de agosto, é que em agosto toda a Joaquim Nabuco estaria pronta. Ah, Necas de Pitibiriba, não ficou. Aí, até fins de setembro, todas as ruas do centro estariam prontas. Mentira, não fizeram nenhuma. Eu dizer, coisa falava, nenhuma. Não fizeram coisa nenhuma. Ah, então, agora tem esse prazo aí da RGE. Ameaçando o seguinte, quem não arrumar seus fios, primeiro, não terá mais colocação de fios novos, porque eles têm que chegar na RGE e dizer, RGE, nós precisamos colocar mais 10 fios no poste compreendido entre a Lime Silva e o Raikio Part. E aí a RGE está bem, está autorizada e tal, ela disse que não vai fazer mais. Por quê? Porque ela vai lá naquele trecho e vai ver que essa empresa, o Aurélio da Vida, que é um relaxado sem vergonha, que está se lixando, está ganhando dinheiro em cima de Novo Hamburgo, cobra o serviço, que não é barato, vocês sabem, as tarifas são caras, e aí usa os postes, que é da RGE, e a RGE ganha dinheiro com isso. Ela não é boazinha. Pode usar os postes, não, ela cobra, quer usar, paga. Então, todo mundo ganha dinheiro e nós ficamos com lixo. Aí não, essa é a bronca. Leva o lixo de vocês, não deixa ficar feio, não esculhamba um centro da cidade que está bonito. Vamos ter atenção para os bairros também. Quando começar a grita nos bairros, vai ser aquilo, né? Porque as pessoas ficam... Também tem muita gente que faz gato, né? Primeiro eu quero ver se eles vão cumprir esse prazo de 10 dias, porque nós temos que cumprir o prazo para pagar as contas, sim, né? Sim, se vencer deles. O dia da luz e não pagar, eles vão lá e cortam. Então eu quero ver se esse prazo vai ser cumprido de 10 dias. Tomara que sim. Eu acho que não vai, infelizmente não vai. Qual que vai ser a multa?
Pois é, então, por enquanto, é só uma ameaça, ou seja, não consegue colocar mais fios. E, pior, a RGE, por sua conta e risco, vai identificar os fios que foram abandonados, vamos dizer, a empresa do Aurélio, aquela que não preza para nada, não foi lá. Os fios dela estão barrigudos, estão caindo. Blá, blá. A RGE vai cortar esses fios todos e vai levar embora. Então, a empresa vai deixar de usar. Uhum. E aí, o que vai acontecer? Vai dar bronca. Tem gente que vai ficar sem TV, tem gente que vai ficar sem telefone. Vai, sem internet. Sem internet. Pior. E vai dar uma chiadeira geral. Agora, não tem outro jeito. Não, não fique me culpando. Ah, o Lely vem calar a boca. Agora, no fim do ano, ele vem encher o saco com isso. Mas nós temos não, que começar. Não, gente, ele enche o saco o ano todo. Não é só final do ano, ele enche o saco o ano todo. E é assim, ó, depois de tanta bronca, levar fio. Ai, cartaz, não sei o quê. Sexta-feira ele fez diferente. Ele levou flores na RGE. Então a gente vai assistir o vídeo agora. É, sexta-feira, hoje é sexta-feira. É a terceira sexta-feira que nós viemos aqui. As imagens são da Suelen Flash. Nas duas vezes anteriores, quem filmou foi a Uane, ao Tenhofo. E nós viemos, eu vim cheio de fio. Joguei fio no chão, reclamei, esse lixo é de vocês. Importunei, atrapalhei o trabalho, enfim. Porque a briga não era com o pessoal da recepção. A bronca, a crítica, embora cáustica, ela era para a empresa, que agora, nos últimos dias, tomou a decisão de dizer que vai fiscalizar as operadoras de telefonia e outras empresas que operam os fios. Essa coisa horrível que nós estamos vendo na cidade. A RGE disse que deu um prazo de 10 dias, o prazo está correndo e a gente nota que algumas operadoras já estão trabalhando. Mas a finalidade de vir aqui é pedir desculpas para o pessoal da recepção pela forma, eu acho que meio truculenta, das outras duas sextas-feiras aqui. Vamos lá. Sexta-feira nós fomos truculentos, entramos, atrapalhamos o trabalho de vocês. A crítica não era contra vocês, era contra a empresa. Então, com licença, qual é o lugar que eu posso pôr? Na loja. Na loja. Senhor? Onde é que eu posso pôr? Tá bom. Pode colocar. Aonde? O que o senhor precisa? Eu quero deixar essa flor aqui em algum lugar. E o senhor não poderia deixar na guarita? Não, é para homenagem, é para as pessoas. É, vamos filmar. A homenagem é para as pessoas que nas duas sextas-feiras anteriores eu vim aqui de forma um pouco truculenta e joguei uns fios dizendo que esse lixo é da RGE. A RGE está tomando providência para o resolver o problema. E nós achamos, na nossa equipe, que deveríamos nos retratar perante as pessoas que estão trabalhando aqui. É simples assim. Queremos deixar uma flor aqui e esse cartaz dizendo: hoje é zero protesto, só um pedido de desculpas por eventuais sustos que a nossa presença possa ter causado a você. Mas quando o senhor quiser trazer fios... Não vão trazer mais. Nós temos locais apropriados para descarte. Então o senhor poderia nos falar, então... Deixar na recepção e eles entregariam lá para... Tá bem, nós vamos cumprir isso na próxima vez. Não é... Com certeza, né? Porque eu acho que assim, a RGE vai cumprir. Imagina se outros lixos o senhor vai entregar direto na porta de atendimento. Acho que não é por aí também. Mas fica a sugestão. Então, eu lhe pergunto, eu posso deixar aqui? Pode deixar aqui. Muito obrigado. A gente encaminha também a sua retratação. A retratação para a recepção. E para a empresa, porque ela resolveu agora tomar uma atitude. Achamos que isso é importante. Um abraço, bom dia a todos. Não, ele quis entregar a flor lá para o rapaz. Eu disse, entrega para a recepcionista. Eu não queria entregar a flor para o rapaz. O rapaz chegou lá meio bravo, meio... Entrega lá. Eu disse para ele, isso aqui é um pedido de desculpa para elas. Mas tá, ele estava...
nervosinho, tem direito também de. Ai, dia de pagamento, em vez de ficar feliz, né? Trabalhando de mau humor. Nem trabalha em final de semana. Expediente curto ainda. Ele estava bravo. Mas, enfim, entregamos. Eu tinha aquele sentimento que eu comentei com a Wayne. Wayne, eu estou me sentindo meio errado. Nós interrompemos, nós assustamos e bebê. Vamos levar a flor? Ela disse, vamos. Está assim, empatar, matamos o assunto. E agora, vamos. Mudando de assunto, uma empresa aqui de Novo Hamburgo, Comusa. Comusa, sabe que ela está concorrendo? Depois de amanhã, hein? Depois de amanhã vai ter o resultado lá em São Paulo. Pois é um prêmio internacional da ONU, a Organização das Nações Unidas. É um plano para empresas que criem projetos autossustentáveis, né? Inovações. E a Comusa escreveu, e é a única representante do Rio Grande do Sul, e está entre os 16 finalistas, ok? Então, imagina, tomara que se ganhe esse prêmio nacional. O concurso é internacional, todos os países participam. A Comusa está classificada entre os finalistas do Brasil. Única empresa pública, né, que fornece água, as outras são todas empresas particulares, né, empresas grandes, né, da área. E a Comusa, então, inventou essa coisa de ter aquela caixa de água nas escolas, são 70 escolas, e aí as crianças aprendem que guardar a água da chuva é importante para lavar calçadas, molhar gramas, molhar plantas, lavar paredes, lavar automóveis. Ok? Não se usa água tratada. A Comusa gasta milhões para tratar a água, para deixá-la potável em condições de que pode ser bebida, que possa tomar banho com ela, porque a pessoa está tomando banho e está engolindo água. Essa água tem que ser potável. E o que a gente tem que fazer? Fazer comida também. Guardar água que cai. Alguém te compra uma caixa d'água e coloca em casa. Até eu fiz essa instalação, e eu sou um pateta, consegui fazer. Então, a Comusa está concorrendo, nós estamos todos chulhando para que a empresa que trata a água e fornece água e também agora o serviço de esgoto, que ela está ampliando de 5% para uma meta arrojada de 55% em 3 anos. Vamos cruzar os dedos, tomara que aconteça. Então, boa sorte para a Comusa, voltaremos a falar no assunto. E a gente volta semana que vem. Semana que vem, Wayne, gente, até lá. Não percam, não percam. Vão ser duas entrevistas muito importantes. Pode dizer? Não, não pode. Não pode. Tem que assistir. Então, tá. Até semana que tchau, vem. Tchau, beijo. Say there's always